Com tudo, com três letras, é o fim. Se você quiser alegria, já sabe aonde encontrar. Convide os melhores amigos e venha correndo pra Bangu Luar. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora Sessão Aventura. Cursos de especialização em dentística, periodontia, prótese dentária, endodontia e saúde bucal coletiva. Inscrições abertas na Unifor. Fundação Edson Queiroz, Universidade de Fortaleza, ensinando e aprendendo.